Quase que eu abri um emo de PSP. Depende. Abro o emulador do PSP. Da massa. PSP da massa. Espírito da manhã. Sim. Ah, tá. Sei que o emulador tinha morrido. Só deu uma travada leve. Ok, aqui é a sessão que eu aumento a velocidade do jogo. Enrolação. Yes. Não. Ah, interativo, né? Esqueci. Vou usar como é isso. E é isso, agora eu vou usar esse aqui, vai ser o Roico. Roico.
Oh, Mr. Bladeson. E aí, Blade, como é que vai, meu camarada? Tudo de boas aí, meus... chapa. Grande Mr. Blade, o... cara que anima a taxa do pessoal aí. Cara, live... live do Blade de tarde é uma prática de boas, velho. Ah, enrolação. Cara, a história não interessa pra mim. Já joguei isso aqui? O que interessa só é a parte de batalha. E o que que eu fiz? Eu randomizei o jogo inteiro. Tudo que aparece aqui é... o que aparece aqui é... é aleatório. Tá frio aí, Blade? Sério que tá frio aí, velho? Aqui tá... tá o quê? Pera aí. Deixa eu olhar o PC rapidão. Deixa eu conferir aqui na... na atualização do Windows, que mostra a temperatura. Se abrir essa porcaria aqui, né? 10? Caraca, 10 graus? Doido, 10 graus? Olha, eu acho que eu chutar aqui deve estar uns 27. 28 graus. Tá, tá atualizando o negócio do clima aqui. Ah, 27 graus. 27 graus, 28% de possibilidade de chuva. Máxima. Ah não, 77% de chuva. Cara, eu, ao mesmo tempo que eu queria viver aí no. No sul onde tem frio, eu acho que eu não ia aguentar ficar nessa temperatura toda aí de 10 graus. É porque eu tô acostumado com. Sim, o inverno daqui é só chuva mesmo. E já tá pra acabar o inverno aqui. A gente tá pra entrar no período de verão. Que no caso... aí vai ficar o quê? 34 graus pra cima quase todo dia. 3 graus? Nossa, mano. Já tinha morrido congelado. 9 da manhã, 3 graus, velho. Olha aí o roigo. O que que tá com pressa aí, Roigo? Ok, o Roigo vai ver o professor... tá chamando a gente. Esse Roigo sempre esquecendo de alguma coisa. Não, 13 graus a 9 da manhã... 9 da manhã eu não tampo não, velho. Você é louco? Eu não tancava isso aí não. Olha aí o Roigo de novo. O Roigo vai estar esperando na estrada, ele vai apostar uma corrida de 10 milhões de reais. Não, eu admiro quem mora no sul, velho. Eu não ia suportar não, velho. Mas aí eu confesso também que o pessoal que mora aqui no sul... mora aí no sul não ia aguentar aqui não. No período do verão. O verão aqui é... 34 pra cima. Em setembro tem dia que fica 40 pra cima com a sensação térmica. Blade, setembro aqui é um mês horroroso. Quente pra cacete. Não tem a noção. Beleza, agora o Roigo tá dizendo que a gente tem que correr na grama sem Pokémon. Então a gente vai falecer. E por que eu tô escutando o Roigo, velho? Vai lá, Roigo, vai. Lá vem o pai do Roigo dar uma treta nele. O
Roigo, por que você está indo no mato sem Pokémon? Quantas vezes eu já te falei para não fazer isso? Eita, meu pai. Eles tentaram ir para a grama porque eles não tinham Pokémon. Oh, tá tranquilo, velho. Vai lá, velho. Enquanto isso, eu vou pulando essa parte chata do gigante aqui. Ok, a gente adora Pokémon, yes. Eu não randomizei o Pokémon inicial só pra... por questão de eu não precisar de um HM Slave. Nesse jogo tem HM. Aí tem que ter um Pokémon que tem Cut, Surf, etc. E eu não... eu queria te falar que já chegou o jogo do outro moço que mora na Bahia. Ah, de boas, velho. Espera de boas. Esperando de boas. Se já chegou na da Bahia, então provavelmente deve aparecer por aqui. Semana que vem, talvez. Se não for semana que vem, na outra. Mas eu não... eu deduzo que não passe de 2 semanas pra chegar mais. Já chegou na Bahia? Olha aí a amiga do Roigo. A Tal. Ah, eu quero pular isso aqui, me dá um pode, blá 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 blá. Beleza, esse aqui não tá randomizado. Tranquilo, Blade, valeu aí, velho. Então. Yes. Vai embora, Roigo, vai. O pai do Roigo foi embora. A Dal vai embora também. Agora eu vou batalhar com o Roigo. Não é assim mesmo? Eita, tá pedindo o impossível. Beleza, bora batalhar com o Roigo. Roigo Batsu. Pera, não tinha randomizado isso aqui? Ah não, é verdade, eu deixei ele ficar com o inicial, esqueci. Eu deixei ele ficar com o inicial só por zoeiras. Mas fora isso, o resto vai ser aleatório. Essa que é a graça do randomizer, é aleatório, tu nunca sabe o que vai acontecer. Enquanto ele aumenta a defesa, eu baixo o ataque dele. Simples assim. Apesar que os speedrunners vão só tacando porrada mesmo, foda-se. Isso é meio arriscado. E eu não sou speedrunner de Pokémon, então... vou abaixar seu ataque de novo. Abaixando o ataque. Eu vou abaixar o ataque. E a minha internet ainda continua estável. Cara, depois que eu terminar isso aqui, eu vou abrir o Castlevania The Card Chronicles, tá jogando? Não um, no caso, eu baixei o 2. Mas me recomendaram jogar os 2, então eu vou começar pelo 2, que é o fangame, que o pessoal disse que é bom pra cacete. Se rodar tranquilo aqui, eu pretendo trazer em live outra hora, só não sei a categoria que se encaixaria... Castlevania The Card Chronicles, porque é fangame. Eu acho que ficava em games e demo, né? Ok, o Roigo está perdendo. Novidade. Games e demos é pra... demo de jogo, obviamente, fangame, né? Ah, então acho que Castlevania The Card Chronicles 2 se encaixa nessa categoria.
E eu tenho certeza que uma boa parte do pessoal não conhece os Lekart Chronicles. A não ser quem é fã fudido de Castlevania, mas o fã casualzão não conhece. É só a gente deu o dano 2 aleatório. É, aqui é tranquilo, contanto que ele não deu um crítico. A não ser que ele não me deu um crítico, aí dá pra... Voado. Derrotei o Roigo. E agora ele vai culpar a sociedade, como sempre. Eu vou pra casa culpar a sociedade. Tchauzinho, Roigo. Agora eu finalmente vou conseguir correr, né? Porque nesses jogos a gente tinha que ter uma bota pra correr, não correr automático. Sério, mano, por que que não dá pra correr desde o começo do jogo? E pegar essa bota? Ok, eu sei, eu aperto B pra correr. Blá, blá, blá. Deixa eu pegar a poção que tem aqui, todo jogo. Ninguém checa esse PC aqui, mas tem uma poção. É, na verdade confundi, esse PC aqui não faz isso. Era até a... Não, era até a Emeralda que tinha isso. Emeralda. Me confundi, mas costumava ter uma poção nos PCs até a geração 3. Depois tiraram essa parada. Não sei porquê. É aquelas modificações esquisitas que eles fazem. E aí o Beryl? O Roigo. O Roigo está impaciente, desesperado. Ele vai ver o professor e assim pode agradecer ele de maneira própria. E culpar a sociedade depois. Ok, blá blá blá. Tá, enquanto eu não tiver uma Pokébola, eu não vou considerar isso aqui como encontro de rota. O que eu tô fazendo? Eu vou capturar só o primeiro Pokémon que aparece na rota. Olha aí a sociedade. A fluidez do tempo, a expansão do espaço. Vou fazer tudo isso um dia, sair do Zavanome. Até lá, durma enquanto pode, guardião do lago. Deixa-me passar, morram, por favor. Quê? Olha o barulho de Pokémon. Sério? Tá 720p? Ou eu dei o... Eu dei o azar de pegar aquele slot de 720p? Eu não costumo checar não, normalmente tá sempre naqueles mods que tem todas as qualidades. Ok. Tá bom, Roigo, não me interessa não. Tchau, Roigo. Não, pois é, foge, mas eu configurei o OBS pra deixar 720p. Pra quem quiser assistir em qualidade máxima. Quem quiser assistir na qualidade máxima aí, eu deixei configurado. Tá, esse encontro aqui não vale ainda.
Como eu tô fazendo as próprias regras do... Não, porque eu não sabia se a internet não suportava 720p, mas eu fiz um teste e suporta. Então agora eu deixo disponível para 720. É porque um tempo atrás não suportava, mas... Mas depois que a gente chamou o pessoal para vir dar uma ajeitada aqui, agora aguenta. Ah, de boas, velho. Tá rodando liso aí, então eu fico feliz. Então, o que que eu fiz aqui? Eu tô seguindo uma regra que eu preciso... Eu só posso capturar o primeiro Pokémon que aparece em cada rota, mas isso aí não é válido enquanto eu não tiver mais Pokébolas pra capturar Pokémon. No caso, eu ganho agora, né? Olha aí o Zaku Neko... Blá blá... Agora o Zaku vai sair pelo mundo... Pra tornar mais interessante, né, a gente só pode capturar a primeira coisa que aparece em cada rota, em cada caverna, lago, etc. É, Zaku, Poja. É uma regra que a gente tem... Tem uma jogatina de Pokémon que chama Nuzlocke, então tem que nomear todos os Pokémons. Toda rota que tu entrar, o primeiro Pokémon que tu encontra, tu só pode capturar esse. Se morrer, tu perde o encontro. Se o teu Pokémon morrer, ele morre de vez. E é basicamente isso, é pra dificultar o jogo. Exato, Forja. Quem carrega mesmo é o principal aqui. Só que no caso, como que eu encontro é aleatório, então pode ser que eu me lasque, entendeu? Que fique mais difícil. Esse que é o intuito de jogar nesse modo Nuzlocke, que é basicamente tu não ter uma escolha de fazer um time forte pra cacete. Tá bom, vou aceitar. Tranquilo, Foja, vai lá, meu chapa. Deixa eu dar uso desse H aqui no Foja. Eu entendi aquela falando bé. Ela chamou, acho que ela chamou a mãe Bion, a mãe Bion chamou ela e ela respondeu, eu entendi ela falando bé. Tu respondeu a mãe Bion e eu entendi que tu tinha falado bé. Aí Forja, eu já ia dar SH no Forja, mas esqueci que o canal ativo do Forja sumiu. Então, é pra estar aparecendo os alertas aqui, né? Não sei porque não tá aparecendo o alerta, mas aqui era pra aparecer o símbolo do Forja, mas enfim, sigam o Forja. Quem não segue o Forja aí tá errado. O cara é super gente boa, faz retrosão aí, joguinho mais moderno. Acabou de pegar o afiliado dele. Gosta de trazer o joguinho de terror. Ok, ok, blá, eu não quero saber. Beleza, agora vai me mostrar como é que tá tudo que eu tenho. Caramba, esse cara não me dava. Olha. M27. Esse aqui é o último jogo onde os TMs são de uso limitado. O que eu acho uma besteira. Não, na verdade eu acho uma bênção. Poder usar TM só uma vez é um negócio bem idiota. Até porque tu só consegue uma cópia deles no jogo, de alguns no jogo inteiro, então... Muito provavelmente, se tu fosse jogar Pokémon de forma competitiva, tu ia precisar desses TMs pra pôr em vários Pokémons.
E o que que acontece? Tu... Se tu gastar no gameplay normal, ou tu usar no Pokémon e depois querer colocar em outro, tu não ia ter mais, porque sumiu. Era só de um uso. Então, na geração 5 e diante, eles fizeram um negócio maravilhoso, que é tornar o TM infinito. Foi uma das melhores coisas que eles já fizeram nesse jogo, tornar o TM de uso infinito. Que aí não lascava o pessoal que jogava de forma competitiva. Bom, na minha opinião, né? Tem os caras que defendem, ah, no meu tempo só podia usar uma vez, não sei o quê. Eu sou contra isso aí. Poder usar ilimitado é mil vezes melhor do que só uma vez. Até porque não vai estar quebrando o jogo. Você não vai estar quebrando o jogo usando várias e várias vezes? Então... Deixa eu ver qual é o primeiro encontro aqui. Não seja o Yanato, bicho. É sério? Boa. Mas se eu não me engano, ele tem teleporte, né? Ah, já começou bem, né? Já começa como? Só vai ser ruim capturando, né? Esse que é o problema de encontrar Pokémon lendário no começo do jogo. Eu falei, Forja, é aleatório. Tá aleatório, pô. O Pokémon que tu encontra no mato é aleatório, eu tô dizendo. Eu podia encontrar um Mewtwo aqui no mato agora. E é pra deixar mais divertido, né? É, só não sei se vai pegar, né? Porque Pokémon lendário tem taxa de captura baixa pra caralho. Então eu não sei se vai dar pra pegar, não. Cara, na verdade não é um mod, tem o... Tu tem um programa que faz isso. É um programa que funciona só com... o ROM de Pokémon. Tu pode modificar do jeito que quiser, deixar tudo aleatório, até os itens, movimento, etc. Né? É um programa que o nome dele é randomizador, randomizer em inglês. Aí o que ele faz? Tu joga o ROM do Pokémon no programa, aí vai ter a opção de editar, tu escolhe como tu quer editar, se quer que seja tudo aleatório, ou então tu pode controlar a aleatoriedade do que tu quer, de uma forma que te agrade, no caso. Aí... Sim, todas as áreas. Na verdade, tem duas opções. Tu pode randomizar todas as áreas, a aleatório geral, ou, se eu não me engano, tu pode escolher como tu quer randomizar as áreas. Porque... Por exemplo, tu encontrou... Aleatório é só a primeira evolução, é bem interessante. Dá pra fazer isso também, as evoluções podem ser...
pode configurar para ser aleatório. Mas, por exemplo, uma área tu tem 5 pokémons, aparece naquela rota. Tu pode configurar da seguinte forma. Não aparece só 5 pokémons naquela rota, pode aparecer todos os... Nesse jogo aqui, pode aparecer todos os 492 pokémons que tem. Pode configurar assim também. Aí tu pode configurar pra a evolução do teu pokémon ser aleatória, os ataques que ele aprende são aleatórios, o tipo dele pode ser aleatório. Literalmente, mano, tu pode fazer tudo aleatório. Se tu aguentar jogar tudo, tudo aleatório, item, tipo, evolução, status, tu pode fazer, mas se tu quiser controlar... Não, aí é que tá, tu tem essa opção, mas não é o que eu tô fazendo aqui. Aqui eu randomizei só os pokémons. No caso aqui eu deixei aleatórios os pokémons que eu encontro e o pokémon do adversário. Mas... se tu quiser fazer isso, tu pode. Tranquilo, Forge, esse aqui vai ser o Stinx. Que é um apelido que o Ítalo tem. Stinx. Foi nada mal essa captura aqui. Luminho. Tá doido? Cara, eu queria o Cresselio, eu queria, mas a chance de eu capturar é bem baixa. É um problema se eu conseguir encontrar Pokémon lendário bem cedo no jogo. Ah, e eu desabilitei o... encontrar Pokémon com o Wonder Guard até eu ter um ataque que possa vencer eles. E o que que acontecia? Se eu encontrasse um Cedinja, podia rolar de eu não ter como vencer ele. Porque o Wonder Guard só leva dano super efetivo. Aí tu pode desabilitar isso, até... só começa a aparecer depois que o Piplup tiver Peck, por exemplo. Peck de picada, né? Não Peck de pé. Embora vai cair as coisas, não. Eu vou deixar salvo alguns encontros. Lá no lago tem outro encontro. Dois, na verdade, que a água conta também. A água e a pesca. Eu considerei água e pesca como... como encontro. E caralho. Cara, se eu não me engano, o Yonato ele não tem. Ele não tem counter ainda. O que é bom pra mim. Se ele tivesse counter, eu tava fudido. E a minha sorte é que ele não foi meu primeiro encontro. O Alba Fett é legal, mas. Pra gameplay assim... normal... é, dá pra entender, né? Pra gameplay normal, o Abafet é... é... não vou dizer que é ruim, mas... não, não recomendaria tu ter, não. Agora isso aqui vai me dar bastante XP. Ei, legal.
Maldito Atract. Ah, deixa eu ficar de olho na hora, que daqui a pouco eu tenho que guardar meu coelho. Aí. Tá, agora ele tá decente. Agora tá decente. Tem que tomar cuidado quando eu tô tentando farmar neve, porque como eu tô usando a regra de morrer, deu KO no Pokémon, ele morre, então... posso acabar me arrependendo de ficar farmando. Assim, se tu grindar, tu ganha de boas, mas é isso que é o ponto. Tem que tomar cuidado, porque se tu levar nocaute, o Pokémon... o Pokémon, ele... tem uma João Hack que deixa ele inutilizável mesmo, mas aqui eu vou só jogar ele numa box e não vou usar mais. Tá. Ah, tá, eu tenho que falar pra mim. Ok, Dal. Tem que falar pra mãe que eu tô ajudando o professor. Cara, esse tutorial... chato... Na volta do caminho eu vou ter que encontrar um Pokémon de novo. Pelo menos serve de treino. Ok, eu vou ajudar o professor... Ok... jornal. Isso aqui me serve pra escrever o que aconteceu. É basicamente o seguinte, quando o cara desliga o jogo, vai fazer uma nota nesse jornal. Quando ele abre, ele lembra o que ele tava fazendo, se ele esqueceu. Uma Little Roigo. Ok, ele esqueceu do mapa. Uma parcela. Até uma parcela é um passo pra trocar com um palmeto. Quem jogou a geração 1 lembra que o professor Carvalho tinha um desses também. Mas se eu chegar na cidade do primeiro ginásio hoje, eu tô louco. Eu acho que eu não vou chegar não. Deixa eu usar meu fedido aqui. O fedido. Bom, se eu não conseguir atacar, ele morre de poison. Tô doido pra ele aprender tóxico. Esse que é o bom de manter Toxic ou Burn. Quando tem coisa dessa de Attract ou Paralyze, Sleep, tu consegue deixar o cara levando dano. Isso aí ajuda pacas. Eu estou rezando pra não levar nenhum crítico. Pelo amor de Deus. Crítico no começo do jogo é um pesadelo de quem faz jogatina assim. Bora lá, fedido, tu consegue? Boa! Boa, fedido!
Deixa eu passar aqui tocando solo. Eu não sou um cara que vai na doida, que nem tem uns que fazem, né? Eles vão andando na doida sem parar pra ser Pokémon. Tu pode conseguir prosseguir? Pode, mas é muito 50-50. Se tu der azar e tu se lasca porque tu não parou aqui. E eu não gosto muito de ir nesse 50-50 não. Tutorial de novo. Bora usar o turbo pra pular o tutorial. Ô, Castor. Pronto, Borigo. Já fiz o tutorial, né? Valeu pelas Pokébolas. Tchau. Obrigado. Bora capturar mais um. O que a gente conseguiu agora? Um nato? Nada mal. Agora o nickname pra nato. Um nome pra um nato. Não sei. Tem que inventar alguma coisa agora. Blá blá blá. Deixa eu ver. Nome pro nato. Caralho, bicho. Cara, eu tô sem criatividade pra nome de árvore, então eu vou sair com... Realmente, nesse aqui eu não tive muita criatividade não. Cara, a musiquinha é sensacional desse jogo. Deixa eu ver o que mais eu podia ter encontrado aqui. Fundido. Fiquei feliz quando encontrei o Ditto. O Ditto só começou a ficar bom quando ele ganhou a habilidade Impostor. Acho que foi na geração 5, eu acho. Foi na 6. Mas antes disso, o Ditto não é...
era lá essas coisas, não? Porque tem que entrar e usar o Transform e... tornava ele meio inviável. Só que ele ganhou o impostor, ele já entra e vai formar o automático. Uma pena que não tem esse jogo. O que mais tinha aqui? Outro pedido. Ok, aí, Bel. De boa, meu amigo. Deixa eu deixar os SHzões aqui. SHzão no XPL, do Valorãozão da massa. Tô tranquilo jogando Pokémon randomizado pra variar um pouco, fazer um bom tempo que eu não jogava Pokémon. Tipo uns 2 anos já. Aí eu vi o pessoal jogando aquele Pokémon TCG, eu empolguei pra jogar um randomizado e dar uma jogada em off no TCG também. Esse Pokémon randomizado é bem divertido porque pode ser desafiador pra cacete. Pane, Pokémon. E aí eu coloquei umas limitações aqui também para tornar mais desafiador. Left Fairy. Não, o Nato acabou sendo o melhor encontro mesmo. Entre um Nato, um Jeter e o Clefairy, o Nato é melhor. Só porque nesse jogo o Clefairy é fada. Ou é normal, não é fada. Se fosse no outra geração, o Clefairy até que era uma boa, porque é fada, mas aqui. Ah, tu tá de brincadeira comigo. Pegou em Falchion. Está de brincation. A gente já tá dividindo a experiência mesmo, então. Que lasco. Aí. Ok, o Nato é bem fraquinho. Não é uma boa ficar batalhando com o Nato provavelmente. Ah, qual é? Eu já tô com a impressão que eu vou ter bastante problema com Pokémon com Attract, né? E aí, Enzo? Tá sumido... Não. Tá sumido facas, Enzo. Tem que ter feito bom aí, meu chapa. Uma boa, meu camarada. Só no trampo aí? E aí, Enzo, viu que já adicionaram inscrições de pêndulo lá no meu link? Então é provável que... É provável que em maio a gente... Ou maio, é...
agosto a setembro a gente vai. A gente vai ter o Arque V liberado. Eu queria adotar um gato que vive no telhado, mas. Ah, mas é complicado, né? Porque o gato ele não. Tem que ganhar a confiança dele, né? É, isso pode demorar um pouco. Cara, a minha aposta é que o. O pêndulo saia em agosto ou setembro. Já que eles já fizeram a descrição do Acaba Rage. Então, bem provável que eles já estejam trabalhando na construção do mundo. Agora, uma coisa eu quero que eles façam, que o Acaba Rage não seja desbloqueável no começo, seja evento de bloqueio. Até porque o cara é o pica do Arc Fire. O cara tem pêndulo, fusão, sincro, exceed. O Acaba Rage é o pica do Arc Fire. Eles deviam manter o formato que eles fizeram com o Jack Atlas, o Shark e o Kite. O Zalco falou que vai reformular o campo, mas falei que não. Cara, eu acho que não vai reformular o campo mesmo não. Quando eles lançarem o Link, vai ser reformulado o campo. Porque tem que ter as zonas extra e tal, mas... Eu tô achando que o pêndulo vai ficar igual o TCG. Vai ficar nas duas zonas de magia. Só que o porém, o pêndulo vai ficar nas duas zonas de magia, só que como o Duolink tem skill, isso vai poder compensar de certa forma o fato de perder duas zonas de carta mágica e armadilha. Porque tu pode usar skill pra aumentar o poder e a viabilidade do pêndulo. E provavelmente vai ter umas skills bem doidas de pêndulo pra gente poder rodar de coisa. Eles vão compensar o fato de ter a zona de pêndulo limitada, a zona de magia e armadilha com skill. Esse que é o legal do teu links. Ah, tinha um whistle. Ah. Mas bem que eu já tenho um Pokémon de água. Mas eu tô empolgado pelo pêndulo. Eu tô curioso pra ver como é que vai ser. Ele é batalhazinha. O que eu acho que vai vir... Que eu acho que vai vir desbloqueável de primeira no Arc 5 é o Yuya, a Yuzu, a garota do cabelo rosa. O cara do Super Rei Samurai, eu acho que ele vai ser desbloqueável. E eu não sei se mais alguém também. Ah, sim, tem Sincro e Link de Aromagem. Mas eu acho que o Aromagem e Sincro eles podem liberar mais cedo. Eu acho que o Aromagem e Sincro pode sair antes. Agora o Link vai demorar um pouquinho. Mas de qualquer forma é bacana dar um reforço no Aromagem. Aromagem é um deck bacana, velho. Ele dá uma utilidade maior pros pontos de vida. E normalmente pontos de vida não tem tanta importância assim, mas o Aromagem, como ele gira em torno de usar pontos de vida, é uma ideia bacana. Pelo menos eu achei, né? Esse 5 Aromagem nega alvo em cartas do arquétipo e destrói uma carta quando vem a vida. Ô, massa! E caralho, Regice!
Olha o azar aí já, mano. Regiar esse na primeira rota. Tá doido? Vai tomar no cu, mano. Regiar esse na terceira batalha, mano. Mano, eu como é que eu dei esse azar, mano? Rejar isso na terceira batalha, vai. Vai pra casa do cacete. Deixa eu abaixar o ataque dessa porra. Ah, é, Clear Body, esqueci. Eu esqueci que o Rejar isso tem Clear Body. Cara, eu falando sério, investe em resonador e sucata também, porque o resonador ele vai ter mais buff no Arc-5, porque tem o Jack Leatas do Arc-5, né? Ele vai trazer os monstros 5 boys novos lá pro deck. Fora suporte genérico também pro deck. E sucata porque tem bastante suporte de sucata mesmo. Tipo, bastante mesmo suporte sucata que não veio ainda. Eles são dois decks que volta e meia podem voltar a ficar forte. O Resonator tá garantido, que mesmo que nerfe depois de um tempo, o Jack Leatas do Arc-5 vai buffar de novo. Até porque ele tem uma versão mais forte daquele Scar Red Nova Dragon, que ele tem os mesmos efeitos basicamente, só que ele tem um efeito de destruir todos os monstros em campo sem dar algo, tirando ele. O que que acontece? Tu invoca ele normal, Red Dragon Art Fiend, mais dois resonadores. Aí tu pode destruir todos os outros monstros em campo sem dar alvo, tirando ele. Ele ganha uns buffs de ataque, ele tem a mesma proteção do... proteção de destruição de efeito, etc e tal, pode negar ataque. É um boss bem foda. Eu tava em dúvida de pegar a galinha dourada, mas eu fiquei com o cara com 5D, sem falar do seu comboio. Ah, mano, vai com 5D mesmo. Eu te recomendo pegar galinha dourada do Thunder Dragon só se eles lançarem alguma fusão do Thunder Dragon. Cara, assim, o anime do Arc-5 é bom, ele só fica ruim no... Não, ele não fica ruim, é... É porque do episódio 120 em diante eles começaram a rushar as coisas e fica meio estranho. Eles deram uma rushada maceta nesse episódio 120 em diante, aí fica meio zoado a história. Mas no geral é bom, pô. Olha só, o investigador. O homem da sociedade. Como você sabia? Como você desmascarou eu como membro da Polícia Internacional? Hã? Me desculpa, eu tava apenas conversando. Hã? Você está... Eu disse que tava apenas conversando, não é? Mas eu sei que eu não devo acreditar nisso. Não, não, não. Você me reconheceu logo de cara. Isso é extraordinário. É por isso que eu... É por isso que você falou comigo, não? Seu poder de observação é impressionante. Eu sou o agente da sociedade, Luca. O auge do Yu-Gi-Oh! 5Ds. Cara! É, de certa forma sim, mas o Zexal, o Arc-5 e o Viruens, eles são bons pra cacete também. Mas o auge mesmo, eu acho que é no 5Ds também. Cara, eu tô curioso numa coisa.
Tá, a gente conheceu um agente secreto. Tá, a escola de treinador. O que eu ia te falar? Ah, sim, é a guria do de cabelo rosa lá do Arc 5, a Yuzu. Ela vai tornar, de certa forma, relevante por ter. Tu lembra daquela caixa que saiu que bufava o Yuma, ele tem muita cara de besta, assim. Tem uma caixa que tinha suporte de ninja e o arquétipo Melodious. A Yuzu, ela vai bufar Melodious, então, de certa forma, ela vai meio que. Se eles lançarem suportes bons e vier com skill boa, então eles vão meio que. Ela vai meio que te obrigar a gastar a gema daquela caixa, porque tem a card de busca do Melodious lá, tem uma das fusões boas também. Assim, ela vai ser um personagem free to play bacana, só que vai te forçar a voltar naquela caixa porque lá tem o buscador e uma das fusões, e uma das cartas que faz deck rodar. É, vai meio que ser uma faca de dois gumes, de certa forma. Tá fudido, mano. Espalhado fudido. Isso aí pode ser meio problemático quando ela sair e der um reforço no deck. Isso aí pode ser meio problemático. Cadê o Zaconeco? Olha aí o Roigo. O Roigo. Ei, você veio estudar também? Eu vim estudar sobre como destruir a sociedade. Ok. A gente vai entregar o item do Roigo. Então, Enzo. Possa ser que saia sim, mas não é. Não é confirmação, né? Não tem confirmação que realmente vai sair, mas eu acho que possa sair. Eles lançaram as cartas de anime dela. Não sei se tu lembra o última feira de duelo lá do Léo e da Luna deu um Exceed dela de recompensa. Aí na ranqueada tinha uma magia ou era a armadilha do deck. Assim, pode sair, pode, mas não tem aquela garantia lá que pô, já tá confirmado datamine. Mas eu não duvido que não saia não. Acho que vai sair sim. Agora me dá um momentinho rapidinho que eu já volto. Rapidão.
Sim. É um saco plástico. É um saco plástico. Ah, o coelho não tinha como ser mesmo, né? Não, saco plástico com alguma coisa ali que já tem. Tem um tempo que tá lá já. É um saco plástico com alguma coisa aí. É, saco plástico. Pokéwatch. Ok, eu tenho que encontrar três palhaços. Vou responder as perguntas e eles vão me dar um relógio. Beleza, bora caçar os palhaços. Caçando os palhaços. Tá aqui um. Pokémon pode segurar um item? Sim. Ok. Bora encontrar o outro palhaço. Olha o investigador secreto ali. Tá jogando com quem esse? Bragantino? Qual é o jogo aí, Enzo? E mais importante, quem está vencendo? Eu não sou fã de futebol, mas eu acho interessante ficar vendo e ouvindo. Tá, o outro palhaço, se eu não me engano, tá. Não tá aqui, né? Está pra cá o outro palhaço. Tuturutu, cadê o palhaço? Tá aqui. Palmeiras versus Bragantino na casa do Bragantino. Eita. Tosse pro teu Palmeiras girar, velho. Enzo, o palmeirense. Falou com o Invictus esses dias aí, Enzo. O bicho tava putaço lá com uma treta. 19 e 14, que são 6 horas e 14 no meu horário. Deixa eu até ver o que tem disponível aqui. Calculadora, contador de passos e meus pokémons. Bacana. Invictus estava pisando. Eu sei, ele. Eu conversei com ele lá no WhatsApp. O bicho estava embrasado lá. Conversei com ele, velho. Ele não me fala não, tem que ser mais relevante pra ele me notar. Ah, mas aí é complicado, né? Invictus é um cara complexo. Mas também o cara tá. Tá enroladão com um trampo lá. E também quando ele não tá trampando, o bicho tá lá no GTAzão da massa. O bicho vai ficar viciado em GTA. GTA V já tá manjado pra cacete, até com DLC, e o cara ainda tá lá jogando. E não viciado. Bom, pelo menos ele reduziu
aquelas postagens no Whats dele lá de status de putaria. Cara, eu só não bloqueei as postagens lá porque às vezes tem alguma coisa... Às vezes ele posta alguma coisa bacana de meme, mas normalmente é só putaria. Aí eu desabilitei a... Eu não desabilitei ainda as postagens. Taylor. Ah, GTA V eu também. Eu tenho na Epic, mas se eu for jogar, é só pra jogar com alguém que tenha. Ok, eu perdi um encontro da Rota 204. Mas ainda tem um encontro da Poça de Água aqui. Ah, tem? Cara, olha que eu podia ter encontrado, mas eu perdi um encontro já, então... Então... Foda-se. Eu acho que sim, Enzo. Ih, o cara tem Sonic Boom. Tá doido? Passa. Eu não vou... Eu acho que é por isso mesmo, porque tu desabilitou o status dele do... Talvez seja por isso que ele não fale contigo. Não sei, né? Crescério. Não, mas se tu for parar pra pensar, pô... Ah, também, velho. Linda, gente boa mesmo. Tomara que ele melhore logo. Mas assim, se tu for parar pra pensar, o Invictus, ele demora pra cacete pra responder mesmo. Até... Olha o XBL aí no Ghost. Até pra me responder normal, assim, ele demora pra cacete. Por exemplo, se eu queria saber uma parada... Tipo assim, eu vi no status dele e eu quiser falar, ei mano, o que foi isso aqui e tal, às vezes ele demora pra cacete, mais 5 horas ou mais pra responder. E tem umas horas que ele some do WhatsApp e é foda. Então, o que acontece aqui? Ela só tem confusão de ataque e eu sou dark. Aqui eu tô modo divino, praticamente, só que ela tá com 6 de evasão, então pra acertar um ataque vai ser foda. Ela não pode me causar dano, mas eu... pra acertar um ataque dela vai ser foda. Ou não, né? Eu consegui acertar o Poison Gas. Agora é só ficar enrolando. Vai morrer de Poison. Não, eu concordo também. O cara que floda a conversa no WhatsApp é meio foda mesmo. Dependendo também, tem umas conversas que até é bacana quando floda, quando tá interessante, mas não for um negócio muito
muito relevante, assim, eu sou papo aleatório e já não, não é tão interessante ficar flodando. Por exemplo, flodando um grupo que, sei lá, é pra zoeira, aí tudo bem, mas se não for, já é meio escroto. Se não for pra flodar por zoeira, aí é meio foda. Boa, ganhamos experiência de graça. Quando tá interessante, bacana, mas... É, pois é. Aí no caso com o Invictus, é... normalmente quando ele floda é por meme ou... um negócio meio aleatório, então não, não compensa tanto. Bom, aqui ele diz que ele tem o Magikarp, mas bora ver que foi randomizado aqui. Rapine, experiência de graça. E bota a experiência, Rapine dá experiência. Eu queria flodar no PV do Zato. Não, se alguém conseguisse o WhatsApp do Zato, o bicho tava fudido, porque... iam perturbar ele pacas. Pacas mesmo. Tanto é que eu não sei se tu já reparou que no Discord do Zap, no perfil dele, tinha um link do Facebook. Só que eu acho que ele removeu pra evitar o pessoal ir lá no Facebook dele e fodar. Agora imagina se pegassem o WhatsApp do Zap. Tá doido? Coitado do Zap. Porra, dois levels. Óbvio que ele não vai passar o WhatsApp, né? Ele não é doido. É óbvio que ele não vai passar o WhatsApp. Eu queria adicionar ele no Face, mas acho que ele não quer... acho que ele quer ficar na dele. É, pode até ser. Ô mamaco! Bora pegar o mamaco. Não, isso aí pode ter certeza, Enzo. Ele não vai... ele não vai compartilhar o Face nem o WhatsApp nele. Ainda mais que ele é pavio curto. A gente pegou o mamaco. E eu tenho o nome perfeito pra ele. Vou colocar o nome, yes. Opa aí. Tu tem um crânio no Whats? Que massa, pô. Não sabia que tu tinha um crânio no Whats. A gente pegou o Seto Kaiba. Pegamos o Seto Kaiba. Eu vim ver o macaco.
E o Blue Eyes, Enzo, como é que anda aí no Duel Links? Perdendo como sempre? Blue Eyes é paia, velho. Perde pra caralho. Óbvio que tem uns caras que jogam bem pra cacete Blue Eyes, mas normalmente o jogador padrão do Blue Eyes contra o... é vitória garantida, basicamente. Porque eles não pensam quando eles jogam. Eles vão jogando só na doida ali e foda-se. Eles ativam efeito sem ver que não dá pra dar alvo, não dá pra destruir e tal. Mano, o que eu já cansei de ver é cara jogando alternativo, tenta destruir e não vê que tem imunidade a algo, não pode ser destruído. Eu tô esperando a box nova e o evento de bloqueio do 4. 4 é um personagem que eu achava interessante no anime do Zexal. Eu pelo menos achava massa o 4. É, Blue Eyes é... foda. Blue Eyes hoje em dia é foda, mano. Nessa aí eu vou concordar contigo. É porque tá muito manjado já. E eu acho que eles tinham que fazer suporte que... tu consiga invocar Blue Eyes só com a carta, por exemplo. Sei lá, deixa eu inventar uma carta aleatória aqui. Místico dos Olhos Azuis. Tu ativa essa carta da tua mão, tu invoca um Blue Eyes e... quer dizer, tu manda a carta pro cemitério, invoca um Blue Eyes e depois pode banir, fazer alguma outra coisa, dar proteção. Sei lá, mas que invoque só com essa carta, vai precisar de duas pra invocar um Blue Eyes. Cara, eu acho que essa carta pode vir, mas não dessa vez ainda. Porque ele é um que causa Exceed, né? Então... se vier, eu acho que deve vir no segundo evento dele. Como recompensa de duelo level 50, 60, alguma coisa do tipo assim. Ah não, minto, é duelo de raid, então. Deve ser recompensa de duelo level 2000, alguma coisa assim. Eu esqueci que o 4 é evento de raid, pô. Mas é capaz que venha no segundo evento. A gente já tem o Utopia Chaos, né? Então eu não vejo por que não vim. Eu particularmente não vejo por que eles não vão liberar outros Chaos Exceed. A gente já tem um. Olha o Roigo. O Roigo quer batalhar com a gente. Okay. Vamos batalhar com o Roigo. Batalhando com o Roigo. Eu vou batalhar com o Roigo. Eita. O Blue Eyes é bom, mas ele necessita de muita coisa para ajudar o deck. Pois é.
eu acho que o que eles podiam fazer... O que eles podiam fazer é o seguinte... Lançar suporte novo de Blue Eyes, mas que... necessite do Blue Eyes pra vencer. Tipo assim, lançar um chefe novo pra Blue Eyes que possa ser um monstro perfeito, simples, exceed e tal, mas que necessite de... que necessite que ele gire em torno do Blue Eyes, entendeu? Eles rodem independente do Blue Eyes, se quiser fazer como com o Blue Eyes faz, mas não precisa dele. É, o Mago Negro tem essa vantagem de ter a maga e a segunda das cartas. O Blue Eyes eu acho que precisava disso. Esse Roigo tá muito fraco, velho. Você é louco, pai. Roigo tá muito fraco. Não, tu baniu um Blue Eyes, o deck do cara já quase matou praticamente 60% do deck. Tu impedir que o cara tiver feito no cemitério no turno que ele manda a pedra no cemitério, matou o deck já. E é difícil os caras rodarem armadilha. O ponto que o Blue Eyes é... ele é mais fraco comparado com o Mago Negro é que não tem... não tem muita defesa. O Mago Negro ele tem um equilíbrio entre ataque e defesa. Mas o Blue Eyes é mais ofensivo, eu acho que é isso que pode. Hein? Beleza, o Roico vai lá pro ginásio. Eu acho que o Blue Eyes tem que focar na defesa e nos boys que não girem só em torno do Blue Eyes. E Silcon, sério? Eu passo. Eu passo nesse encontro. Siono. Então, possa ser que melhore um pouco, mas nem tanto, porque normalmente só roda um... pelo menos no TCG, roda um alternativo, um deck 2. Mas não sei, possa ser que dê uma melhorada pelo fato de tu ter mais um monstro que invoca especial, né? Eu acho que rola. Olha o Biel aí com o moitinho. Eu acho que pode melhorar sim, mas não digo que vá fazer subir pra... subir do tier 3. Papai. Uhum. Não, problema não. Golem de engrenagem. Então, o Arc 5 ele tem umas cartas novas de Golem, tanto normal quanto fusão, né?
Então possa ser que o deck de Golem deu uma bufada. O Golem de... Golem engrenagem. Eu não sei se tu tá ligado, mas tem... Tem as fusões do Cerberus, do... Como é que é? Cerberus, Golem Supremo, etc. Eu acho que pode dar uma bufada, mas realmente, não tem defesa. Tô foda. Não sei se vai reviver o Crawler, ou vai ser algum personagem novo que vai... Vai buffar o Ascent Gear. Bora ver, né, como é que vai ficar. Olha o Zaku Neko. Olha aí o Zaku Neko. Oi, que falando das coisas. Falando do diabo. É, falando do diabo ele aparece, pô. Esse Zaku Neko. Esse Zaku Neko tá que tá, pô. É complicado, Enzo, é complicado. É foda, meu amigo, é foda. Eu acho que vai, pô. O deck de vampiro finalmente vai receber o buff que ele merece. E eu tô tentado aí terminar meu, voltar no deck de vampiro que eu parei pela metade. Cara, o pessoal tá... O pessoal tá achando que vai buffar o meta, pô. O Renan Sparrow e o Donix Meta acham que vai dar uma bufada no meta. Mas a gente vai ter que ver em ação, né? Pelo menos a... A maioria do pessoal que joga competitivo tá achando que vai dar uma bufada. Mas aí a gente vai ter que ver como é que vai ficar em torno. Olha, Insecto pode ficar interessante por causa do Zexseed. Olha, mas algum deles pegando Tier 3, eu acho que tá bom. Não, esse aqui tá, Enzo. É... Vampiro... Posso ser que o Vampiro... Dê uma bufada, mas não só com o vampiro puro. Pode ser que dê pra fazer uma combinação com outros decks que deixe foda. A gente tem que esperar começar a aparecer torneio pra ver como que vai ficar, né? Depois que sair a box, no caso. Mas eu acho que Insecto pode chegar no Tier 3. Eu acho que buffa até o Tier 3 de Insecto. É uma aposta, né? Não sei se vai, mas eu creio que possa. Eu tô esperando o dinossauro vir... É, o deck do 4 vai ser um deck free to play novo bacana pra galera. Agora eu tô esperando sair aquele buff de dinossauro. Pra reviver o deck de Dino. O deck de dinossauro tem que ter uma vida nova, velho. A gente tá o quê? Quase 2 anos sem buff em dinossauro. Ah, o deck Fantardia era bacana, pô. Eita caralho. Dark Rider. Ah, mas já encontrei um Pokémon aqui, então eu não posso capturar.
Eu tô usando a regra que o primeiro Pokémon que eu encontro é o que eu capturo, então eu não posso capturar o Darkrai, infelizmente. O deck Uga Uga. Caralho, sabe? Deck Uga Uga é foda, hein? Mano, o Zaku traz o deck Uga Uga, puta que pariu. Eu tenho certeza que o Zaku jogava com o deck do Babuíno. O deck do Babuíno lá. Pode apostar. Ah, aquele episódio lá do gigante lá é foda. Zojin. Calma, Zacuneco. Bora até mandar o comando pro Zaku aí. Cadê? Que é isso, meu filho? Calma. Mandar um TTS também. Calma, Zacuneco. Calma, Zacuneco. O combo do Zaku. É, Zaku, tem que se acalmar, pô. Supersônico, não. Eu não quero virar o Supersônico. Fui. Aqui eu não tanco confusão não, porque confusão aqui é 60% de chance de dar certo, 70%. Confusão aqui é foda. Darkrai de novo. Já que eu não posso capturar pelas minhas próprias regras, então eu vou... Eu vou matar. Eita, deu uma travada aqui. Não sei por quê. Ah, é um baita episódio mesmo, pô. Apesar que o meu episódio favorito dos arcos lá do campeonato é quando aparece o... A galera lá do... A galera do antinome lá, o Aporia, o Primo, o Jacob e o outro lá. Eu esqueci qual é o nome do grupo deles. O grupo deles tem um nome lá, mas eu não lembro. Não lembro qual é. Ah, Iliester. Quando aparece a Iliester. Outro Darkrai, bicho, vai... É, o primo, o tio e o tataravô. Eles, na verdade, são o Aporia criança, barra adolescente, jovem e jovem adulto e o Aporia velho. Tanto é que quando o Yusei derrota o Jacob, ele funde o primo e ele e o outro lá no Aporia. Eles são a diferente fase da vida do Aporia. É um negócio doido. Ah, esse episódio é foda, que o Jack tenta achar um emprego. Café do Blue Eyes, porque é 30 pratas. Um Poketec, aham. O que ele vai me... Ele me deu a HM06, que é... Hop Smash. Ok. O que eu vou encontrar aqui?
Ah, o Kaiba é bacana, pô. Sea King. O Jack, eu digo. Jack é foda. Não é à toa que o cara é o rei. Era pra Carly ser a comédia do anime, mas o Jack é a parte mais engraçada. Pois é, mano, o Jack é pra ser o rival foda, mas ele é o que acaba sendo mais engraçado. Eita. Captura aí, mano, por favor. Papo reto aí, captura aí, por favor. Ah! Está de brincation comigo. Quando o Wilson estava ocupado com o Bruno e o Jack tava de frente. Caralho. Ah, mas aí não era culpa do Jack, né? O Bruno era programado pra isso. Mas... Sea King cuzão, velho. E capturou. Capturou. E bora pôr um nickname. Mas qual? Não sei. Que nome eu ponho? Ah, já sei. Nemo. Nemo feio. É surpreendente que não teve ainda, né? É surpreendente que não teve o filme de crossover ainda. Vai entender? Sempre o Tile. É isso mesmo? Cara, para o tempo que já tem de Yu-Gi-Oh! É estranho não ter... Não ter tido nenhum tipo de crossover ainda, né? Mas... Quer dizer, teve um, né, que é com o Yugi, o Yusei e o Jaden, mas não teve nenhum outro com Yuma, o Yuya, o Saku. Cara, o nome do protagonista do Reigns é meio estranho de falar. E o saco. Tem, Enzo, tem. Bastante. O mangá do 5Ds, ele... O antagonista do mangá é o... É o Rex Goodwin. Normal que tem no primeiro arco. Só que tem uma diferença maceta na história. E não tem o arco do... da Elister, que é que tem o primo e a galera toda lá. Uma diferençazinha considerável. Os sincro dos personagens são diferentes, então... Mas eu acho bacana dar uma olhada pra comparar a diferença.
Calma. Aí tu vai deixar o Zaku bolado, pô. Faça isso não. Fazendo assim, o Zaku fica bolado. É, acho que baita é melhor. Baita acho que é uma forma melhor de expressar a diferença. Piquenique, cara. Bora lá pra mais XP. Eba, experiência de graça. Toma de fogo. O mangá do Arc 5 tem diferença bastante com o anime. Eu não sei o do Zexal. Eu sei que no Zexal tem personagens com número diferente. O Dexid são diferentes dos personagens que faz. Mas a história eu não sei se é tão diferente assim do anime. Pensei que a parada do Yoma pegar números com Astral é... ainda tem. Mas... o quão diferente é comparado ao anime, eu não sei. Beleza, agora o cara vai mostrar os dados pra ele. Olha aí o Roigo. Beleza, a gente tem que falar com o cara na mina. Geralmente mangá é nisso. Sim, bastante. Eu não sei no caso do Zexal, porque no Zexal, tanto o anime e o mangá gira em torno do buscar as memórias do Astral lá no mundo. Então não sei o quão diferente é. E uma parecia um Naruto atrás do Sasuke. É, aí é foda isso. Não, no Zexal, beleza, mas o Arc 5 ele é dark pra cacete, pô. O Arc 5 não quer... e o Viruens eles não querem público infantil não, pô. As histórias deles são bem dark. O Zexal até que podia querer público infantil, mas o Arc 5 e o V-Range nem a pau. É, quase a mesma coisa que o... que o ZX. Ou o GX. Tem um negócio meio similar mesmo no... no começo era meio infantil, mas no fim ficou bem sério. Mas o que eu gosto do Arc 5 e do V-Range é porque eles são sérios desde o princípio, basicamente. Não, o Arc 5 fica... ele vai ficar mais sério um pouquinho depois do começo dele, mas já... mas já, praticamente no princípio ele já é sério. Ok, cara aleatório. Mina de carvão. O Arc V é legal, todos os amigos do Elise assim. Todo mundo lá é forte, isso é bacana.
Cara, até os personagens mais fracos do Arc 5 em questão de duelo, eles são fortes. Assim, eles podem ter os decks mais fracos, mas ainda assim são fortes. Diferente dos outros animes, que tinha pessoal que tinha deck que era fraco e foda-se. Ah, o cara do Super Heavy Samurai é foda, mano. Mano, o Super Heavy Samurai, ele tem o potencial de virar meta quando o amigo do Yuya que usa ele sair no Arc 5. Porque tu já tem a base do deck montada pela... pra uma box, sei lá. Aí vai sair um cara que vai trazer mais suporte novo, tem skill que vai ajudar o deck, e provável sair outra box buffando mais o deck ainda. Super Heavy Samurai, eu acho que vai meta sim. Super Heavy Samurai eu aposto, véio, vai virar meta. Tier 2. Quem sabe até Tier 1. Ok. Ah, isso aí é, Zap, era uma... A guria do Zexel é... Eu acho que é a mais fraca, mano. Até a Theia é melhor que ela. Não, a Theia é melhor que ela, pô. A Theia é bem melhor. A Tori é... A Tori incorporaram demais o negócio de personagem secundário. Com ela incorporaram demais o negócio de personagem secundário. Na minha opinião, né? Porque ela tem uns duelos bacanas lá na Copa lá que tem no Zexal, mas mesmo assim. Até a Theia fez mais que ela. Né, isso aí realmente, isso é uma bosta. O Bronx é uma bosta. Tem um cara de óculos lá que não faz porra nenhuma, basicamente. Eu acho que não vai capturar. Ah, por que não captura, bicho? Ainda tá errado mesmo. Tu tem uma linha de raciocínio boa. Ela é só uma das melhores que tem. Não vai capturar, bicho, sério. Se não capturar, eu reseto. Eu não quero desperdiçar todas as minhas pokebolas. Ah, lá vem o Enzo. Esse Enzo, velho. Enzo. Que isso, Enzo? Tu não era assim. Brincadeira, mano. Tô brincando. Fica sussa aí, chapa. Olha o Jinx.
Ah, sim, tem a guria do trem, né? Eu acho que ela podia vir, pô. Ela é bacana, a guria do trem. Tu, não consigo capturar. Que não captura. O Zaku é um cara que manja dos animes. Ele só não faz parecer, né? Caralho, a Jinx tá pior que o Nidoking. Que isso, meu filho? Ele tá pior que o Nidoking. Minha filha, captura. Ah, legal, né? Ela não fica nem na Pokébola, sai direto. Ih, galera, eu acho que vai ser outro reset. Se não pegar, né? Então começou. Então começou. Opa aí. É, depois de umas 9 pokébolas jogadas fora, né? Eu acho que vai ter reset. Se todas as pokébolas for pro lixo, eu dou reset. Tá doido? Nem de longe eu vou desperdiçar 9 pokébolas e depois só continuar o jogo. Você é louco, truta, não vou fazer isso não. Tá doido? Cara, Pepi. Quer saber? Bora ignorar a mina. Vou ignorar os encontros aqui. Os irmãos do 4 e o próprio Sugatel. Ah é, né? Tem o 4, tem a Tron. Mais um, se eu não me engano. Que isso, Zaku. Você não era assim, Zaku. O que aconteceu com o Zaku? O que aconteceu com o Zaku Neko? Ele não era assim. Ah, o doutor... Caraca, eu esqueci o nome dele. Eu sei que ele é o primeiro antagonista do Zexal. Agora o nome dele me fugiu a memória. Kaito Tenji. Engraçado que em inglês o nome dele é Kite, de FIFA. O vilão da última temporada tem um deck do boxeador e do Deixou. Ah, sim, os Barians. Agora tem um negócio interessante. O vilão principal do Zexon é o... É o Don Thousand. Agora, como é que eles vão trazer o Don Thousand? Porque os Xyz deles são fortes pra cacete. Eu não sei se vai ficar uma boa no Duel Links. Os Xyz do Don Thousand, que é, no caso é o número...
Numeron 012. 012 e. Eu acho que o 3 também. Eles são umas cartinhas bem fortes no TCG. Eu não sei se vão trazer não, pô. Tá, e a pior coisa que pode acontecer, tá acontecendo. A gente pegando buff de Ascent Power. Não, nessa parte eu concordo, teve duelo... Teve duelo em acesso com um cara boxeador, isso aí eu concordo. O que que tá falando? Não. O quê? Pera aí, nem fica aqui. Grumble. Ah, vai ver que eles gostavam do cara boxeador e reciclaram pra caralho ele. Vai entender, né? Os dois seguranças, uma mulher de cabelo azul e um de cabelo vermelho. Não tô tão lembrado não disso aí, Isaac. Deixa aí, eu não tô tão lembrado não, meu chapa. Ministro. Não me tá vindo. Que foi? Pera aí. Ah, sim, tem essa mina que é atrada pelo kite, que ele duela com... Lá perto do fim do anime, ele duela com ela lá pelo número 100, ou número 1 Dragon. Que ela era uma Varian também. Cara, o engraçado é que... Depois daquele arco do torneio do Zexal, todo mundo que tava ali era um Varian. Tipo assim, os caras frequentavam a escola normal. Aí vai ver, não, todo mundo aqui era um paria e foda-se. Já vou. O Shark era um paria. O cara boxeador era um paria. A irmã do Shark era um paria. Bonzer. Ah, Bonzer. Ok, ele vai quebrar Rock Smash. Tá aqui o. O. Qual é o nome dele? É Orgy. Agora o cara vai pro ginásio. E é aqui onde eu faço a minha deixa hoje. Eu vou dar uma pesquisada, Zaco, nos nomes. Dá uma conferida lá nos nomes. Calma aí que eu tô esperando... O PC parece ser... Um negócio lento do cacete. Wolf.
8-bits. Manda a live lá no... E o Hatland, que era um mosquito. Ah, é, pô. E o cara do tomate, pô. Tu lembra do... Do cara do tomate? Que o Yuma tinha que... Comer um tomate pra poder fazer a jogada dele. Aquele duelo lá foi engraçado pra cacete. Eu fiquei pistola que a menina de cabelo azul não ficou com o Kaito. Não. É a vida, Enzo. É a vida. Então, galerinha, por hoje eu vou ficar aqui. Amanhã eu tô de volta com a... O Super Princesa Peach, o Mario que não tem um Mario. Falou aí, Zaco e Enzo, e até amanhã. Fui.